rapaziada, tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? Sexta-feira, velha de guerra, mas não vai deixar de ter o Pardalzada, o quadro onde a gente realmente fala de futebol de maneira mais profunda, tenta deixar de lado as polêmicas, as opiniões. Vamos partir para análise e focando no Campeonato Brasileiro. O Atlético volta a campo neste sábado, enfrentando o Fortaleza, o Campeonato Brasileiro, que vem sendo um verdadeiro drama para o torcedor atleticano, onde não consegue ver o time tendo uma sequência minimamente convincente, né? O Atlético, que começa o campeonato muito bem e cria uma expectativa muito grande em relação à disputa do brasileiro, mas o foco nas Copas e o desinteresse também na competição levaram o time para uma zona intermediária da tabela. Hoje se encontra ali em décimo lugar, mas não pode deixar de olhar para cima e principalmente para os 8 primeiros colocados, é onde o Atlético deve estar no final da competição. Afinal, é a zona de classificação para pré-Libertadores e para Libertadores, que eu acho que é o grande objetivo da temporada. Óbvio, seria incrível se ela viesse também acompanhada do título da Copa Sul-Americana. Mas vamos direto ao ponto, porque o Atlético deve jogar com o time reserva. A gente já sabe que a maioria dos titulares acabou ficando em Curitiba para se preparar para o confronto contra o Flamengo, um confronto muito importante e um confronto que eu acho que ganhou mais peso ainda quando o Atlético entra em campo na Arena da Baixada, faz uma partida muito boa e deixa a sensação de podemos nos classificar. É difícil, mas podemos nos classificar. Acho que o torcedor ficou com esse gostinho de, cara, dá para aprontar no Maracanã, não é isso tudo não. Apesar de enfrentar um Flamengo muito bom, um Flamengo que para mim é o melhor time do Brasil, sabe? Mais jogo Fortaleza com o time de reserva. E, cara, acompanhando as redes sociais, assim, olhando a corneta dos torcedores, eu vejo muita gente reclamando do fato do Atlético poupar muito time no Campeonato Brasileiro, muita gente encaminhando, assim, até uma desistência. Putz, esse jogo eu nem vou ver. E relacionando também ao baixo rendimento na competição. O que que eu fiz? Eu fui analisar os últimos 10 jogos para entender se é realmente esse processo de poupar que vem atrapalhando o Atlético ou que não vem atrapalhando o Atlético. É realmente o desinteresse na competição e como foram esses reservas nesse processo de poupa um aqui, poupa outro ali, dessa rotação de elenco, sabe? Então, o Atlético teve confrontos difíceis nesses últimos 10 jogos, né? Lembrando que o Campeonato Brasileiro ele é uma competição muito longa, uma competição muito desgastante, então você precisa manter um mínimo de constância ali, porque são jogos um atrás do outro e quando você vai ver, você já está numa zona preocupante, sabe? Mas vamos lá, 10 jogos atrás, a gente enfrentou o Palmeiras com o time titular, a gente perde no Allianz Parque, mas faz um bom jogo, assim, a gente tinha alguns desfalques, poupou alguns nomes naquela partida, mas acho que a gente fez um bom jogo no Allianz Parque, perde por 2-1, teve um gol anulado, né? Poderia ter sido 2-2, mas perdeu, né? Usou seus principais jogadores, usou Abner, usou Terães, Pedro Henrique estava jogando, se não me engano, Thiago Heleno, Santos acabou perdendo. Acho que o Santos estava na Olimpíada com a seleção, enfim, nesse jogo, mas acabou perdendo para o Palmeiras. Contra o Sport, mesma situação. Time titular, com alguns desfalques ali, mas acabou empatando o jogo. Foi um momento ali que o Pedro Rocha acabou desperdiçando muitas chances. Foi comparado até o Carlos Eduardo em várias vezes, mas contra o Sport, empatezinho, um ponto. Contra o América Mineiro, começo do segundo turno, o time perdeu jogando com o time titular, mais um ponto. Contra o Juventude, rodada seguinte, time titular, o Atlético acabou vencendo, tá ligado? Aí contra o Grêmio. Contra o Grêmio é interessante a gente prestar atenção, porque o Atlético ganhou, fez um jogo muito bom e jogou com o time reserva. Não era nem um mistão, sabe? Porque o mistão, sem algumas peças ali, o time majoritariamente titular, eu estou considerando titular, sabe? Não era nem um mistão, o Atlético foi lá, meteu uma sapatada no Grêmio, 4-2, fez um jogo muito bom e a gente ainda vai falar desse jogo. No jogo seguinte, confronto contra o Flamengo, não dá nem para levar em consideração. Time reserva, perdemos feio. Mas esse jogo eu vou tirar da análise, porque eu acho que os confrontos contra o Flamengo eles precisam ser disputados num nível de concentração muito grande. E só pelo fato do Atlético ter entrado com o time reserva, eu já ignoraria. Aí, Atlético Goianiense, a gente ganhou com o time titular. Bahia e Chapecoense, perdemos. Não, a gente acabou empatando com a Chape.
perdemos para o Bahia com o time titular, empatamos com a Chape com o time titular, perdemos para o Fluminense com o time reserva. Então, o time titular vem perdendo também, como foi Palmeiras, América Mineiro, Bahia, sabe? Existem derrotas do time titular. Não é o fato do Atlético poupar que vem fazendo o Atlético tropeçar seguidamente. É o fato do Atlético não ter interesse no Campeonato Brasileiro ou não ter interesse suficiente, sabe? Então, o que eu venho trazer aqui é... Cara, a gente vai jogar com as reservas contra o Fortaleza, tá ligado? Isso não é um problema, porque o Atlético, nos últimos 10 jogos, jogou 3 vezes com o time reserva, sabe? Contra o Grêmio, contra o Flamengo, contra o Fluminense. Eu vou tirar o Flamengo da análise e analisar Fluminense e Grêmio. Contra o Fluminense, uma derrota, mas o time entrou em campo assim, olha. Santos, Zé Ivaldo, Nico Hernandes, Fasson, Kelvin, Richard, Christian, Pedrinho, Carlos Eduardo, Pedro Rocha e Bissoni. Foi um jogo que no primeiro tempo o Atlético se comportou muito bem. Se comportou de maneira muito, muito, muito boa mesmo. Acho que foi um jogo muito bom na capacidade de disputa, na capacidade de competir, na capacidade de chegar a algum adversário com facilidade. O Atlético perdeu algumas chances. Só o Bissoli botou Carlos Eduardo e Pedro Rocha na cara do gol. Tiveram outras finalizações que foram perigosas. O Fluminense não criou nada nesse período. Faz um gol contra numa bobeira gigantesca, numa falha do Santos. Eu acho que esse jogo assim precisa ser como exemplo. Não sei se o jogo todo, porque as substituições acabaram atrapalhando bastante o time, mas principalmente a primeira etapa, eu achei uma primeira etapa muito boa, primeira etapa muito consistente por parte do Atlético. Então, os dois laterais com muita fluidez de chegar no fundo, tanto o Kelvin quanto o Pedrinho trazendo essa leveza, no meio campo com o Richard funcionando muito bem, o Christian um pouquinho mais à frente, tendo ousadia para chegar mais perto da área, para finalizar, a zaga construindo muito bem e tendo um domínio da bola. O Atlético teve muita facilidade de ficar com a bola, isso partiu do ímpeto do Zé, do ímpeto do Nico e do Fasson, de rodarem essa bola rápido para tentar pegar o lado oposto, mais livre, né? Pô, tô congestionando aqui do lado esquerdo, roda a bola rápido para chegar no direito mais livre. Então, acho que pode ser um jogo para servir de exemplo. Aí, contra o Grêmio, a gente entrou em campo com Santos, Zé, Thiago, Fasson, Kelvin, Richard, Citadini, Nicolas, Nicão, Pedro Rocha e Kaiser. Foi mais um jogo muito bom por parte do Atlético. Um jogo que as chances poderiam ter sido muito melhor aproveitadas. Acho que o Atlético poderia ter feito 5, 6 gols no Grêmio e ter transformado numa goleada histórica. Jogo muito bom de alguns nomes, como Kaiser, que acabou fazendo 2 gols. Pedro Rocha, que foi, acho, o primeiro momento ali que eu vi um certo protagonismo do Pedro junto ao time de reservas, principalmente quando ele interagia ali com o Nicão. A troca dos dois foi muito boa. O Kelvin, não sei se nem se eu já falei, mas fez um jogo muito bom. Citadini, então, o que eu quero trazer aqui? O Atlético tem qualidade no seu time reserva, sabe? Quando o time reserva atua, as coisas costumam funcionar de certa maneira. E quando eu falo que as coisas costumam funcionar, não necessariamente falamos de vitória, mas falamos de um bom desempenho, sabe? E eu acho que a gente tem que ir com a cabeça para Fortaleza de, cara, pelo menos vamos tentar ali competir. O Fortaleza é favorito, Fortaleza não decidiu ainda se vai poupar a maioria, mas acho que o Fortaleza é um exemplo de todos os jogadores que entram, tem muita capacidade para competir, atuam num nível muito parecido dos titulares, sabe? Quando o Igor Torres entra, quando o Henrique entra. É que não dá para saber quem é titular em reserva, mas o Bruno Melo já teve uma importância muito grande. E é um Fortaleza que oscila, sabe? Então, se o Atlético entrar em campo, por exemplo, vamos supor uma escalação aqui. Santos, Fasson, Zé e Nico, que Nico foi relacionado. Aí imagina, Kelvin pelo lado direito, uma dupla de volantes de Canezinho e Christian, no lado esquerdo, Abner, que foi relacionado, ou quem sabe até mesmo Pedrinho, na frente, Jader, Pedro Rocha e Bissoli. É um time que dá para competir com o Fortaleza. É um time que tem talento, é um time que tem jovens que aparecem muito bem. Eu acho que não dá para a gente separar a análise do time reserva ao potencial desses jovens que compõem esse time, porque eu acho que é o grande creme dela creme dessa equipe, sabe? Eu acho que é o grande atrativo dessa equipe. A gente vai falar até disso mais à noite no 3 pontos, sabe? Então, cara, o que eu convido vocês é
Vamos acompanhar esse jogo junto com o canal Três Pontos, porque vocês sabem que amanhã tem live do jogo. E vamos acompanhar esse jogo também com a esperança de ver um time funcionando, com a esperança de rever a boa atuação do primeiro tempo contra o Fluminense, rever a melhor atuação do jogo inteiro contra o Grêmio. Sabe, eu acho que no final das contas o Atlético tem potencial, tem capacidade, mas tem que querer muito. Porque o Fortaleza entra em campo sempre querendo muito, sabe? Então vai ser um jogo que, novamente, a vontade vai ser elevada acima da técnica, acima da tática, sabe? O mental, a vontade de entrar em campo. E esses jovens vão ter que ter cabeça. O Zé Ivaldo, que é uma liderança muito boa, pode ser um personagem. Outros jogadores mais experientes, como Pedro Rocha, também vão ter que ser motivadores ali. Porque, cara, contra o Fortaleza, a intensidade altíssima, é jogo... No melhor nível sempre, sabe? O trabalho do Vojvoda é extremamente impressionante. Então, no final das contas, o que eu trago é um fio de esperança, mas também um fio de preocupação pelo adversário qualificado que a gente fez, beleza? Tamo junto, rapaziada. Muito obrigado pela audiência de sempre e acompanhe o canal dos Pontos.